uma das conclusões da nossa pesquisa, pesquisa realizada pelo Eduardo Ribeiro, aqui presente, pelo Dorian Borges, também presente, por mim, coordenada por nós três, que tentou avaliar as UPPs no período desde a iniciação do projeto até 2012. O livro já foi divulgado amplamente, inclusive graças às pessoas que supriam o debate, né? Tivemos uma colaboração fervente deles para a divulgação do livro, então vou fazer um resumo muito breve sobre as conclusões. O que nós encontramos? Primeiro, nessa primeira fase de implantação das UPPs até 2012, lembro que foi uma fase mais positiva, aparentemente, pelo menos pelas informações divulgadas, que é a fase atual. Nós tivemos uma diminuição da violência letal muito significativa, as taxas caíram 55%, as taxas de homicídio caíram 55% dentro das áreas de UPP, as mortes por intervenção policial caíram ainda mais, e o número absoluto caiu 44%. Caíram também os roubos, ou seja, a violência armada, mas houve paralelamente um aumento do registro de todos os crimes não letais e não armados, entre eles estupro, furto, lesões dolosas, etc. Como é que nós interpretamos isso? Em parte, esse aumento dos registros criminosos responde a uma diminuição do subregistro, ou seja, pessoas que nunca iam para a delegacia. Agora, não só podem ir, mas o policial militar encaminha elas para a delegacia quando há um conflito. E, em segundo lugar, a ausência do, entre aspas, dono do morro, então gera provavelmente um aumento de pequenos crimes que antes eram punidos de forma brutal, que hoje não tem uma punição nem tão imediata, nem tão intensa. Outro dado importante da pesquisa é que esse impacto das UPPs não se restringe ao perímetro da comunidade, mas acontece nos arredores da comunidade a uma distância de até 1.500 metros ao redor desse perímetro. A redução das mortes independe da taxa de saturação policial, ou seja, aquelas comunidades que tinham mais policiais por habitante e menos policiais por habitante experimentavam uma redução paralela dos homicídios. Já o aumento do registro dos crimes não letais dependia da saturação policial. Quando havia mais policiais por habitante, esse registro crescia ainda mais. A impressão dos moradores que a gente entrevistou em várias comunidades é que houve uma melhora em termos de redução dos tiroteios, de liberdade de locomoção e de diminuição do estigma, mas paralelamente houve um aumento da insegurança, porque pequenos crimes começaram a acontecer, pessoas que deixavam a porta aberta já não se sentiam mais seguras, e houve muito confronto com a polícia em termos de regulação do lazer, especialmente por parte dos jovens. Acho que a gente pode debater isso a seguir. Os impactos econômicos eram muito variados. Em algumas comunidades houve um certo impacto econômico, porque houve um aumento da atividade comercial, por exemplo, na Cidade de Deus. Em outras não houve praticamente nenhum impacto e não houve investimento público. A famosa UPP social aconteceu em alguma medida em alguns locais, pouco em outros e nada em outros locais. E importante também, nesse sentido, concluir que a UPP não é um experimento homogêneo. A imprensa se vende como uma coisa única. Funciona, não funciona, é um desastre, é maravilhoso. Na verdade, há muitas UPPs. Há UPPs com situações de calma, já há bastante tempo. Há UPPs com situações de tensão e há algumas UPPs, como o alemão, onde a gente observa os mesmos fenômenos que a gente observava antes da entrada da UPP. O associativismo não mudou significativamente com a entrada da UPP. E nós também entrevistamos policiais. Aí o que nós observamos é o seguinte: o comandante das UPP estava muito alinhado com o projeto, mas a tropa não estava nada alinhada. E as pesquisas mostram, vocês é aqui nossas, que a grande maioria dos policiais da UPP não quer trabalhar na UPP. Ou seja, o projeto sofre de uma grande falta de legitimidade interna. Nas últimas pesquisas, que ainda não foram divulgadas, mas não tem imprensa aqui, né, posso dizer que até 80% dos policiais da UPP não querem trabalhar na UPP. O modelo continua sendo do velho policial guerreiro, né? Da guerra contra as drogas de baixa intensidade, e o conceito de policiamento de proximidade avançou muito pouco. A UPP continua sendo um projeto de fora para dentro, de cima para baixo, onde a comunidade não é consultada sobre segurança pública. Quando há reuniões entre comunidade e polícia, se discute sobretudo lixo, light, etc. Se discute muito pouco segurança pública. Então, muito depende da atitude do comandante local. Quando o comandante local é mais aberto, as coisas são mais abertas. Quando ele é mais fechado, as coisas são mais fechadas. Não há ainda uma incorporação das prioridades de segurança pública da comunidade no trabalho policial, que seria essencial em qualquer projeto de polícia de proximidade ou comunitária. A ideia do policial como um mediador
está crescendo, mas ainda é muito incipiente, porque há alguns policiais formados como mediadores. Então, o que as pessoas entendem que o policial não foi formado nesse sentido, então não precisa mediar, né? Como se a mediação não fosse parte essencial do trabalho policial. Então, na verdade, eu diria que, concluindo de forma geral, o projeto avançou enquanto que reduziu a letalidade e a violência armada, mas avançou pouco justamente nas áreas que são estratégicas, que são a melhora da relação com a comunidade e o avanço de um outro modelo de policiamento. Sem esses elementos estruturais, os avanços podem ser revertidos em curta data. Ou seja, se a polícia sair hoje, 2, 3, 4 semanas, provavelmente tudo vai voltar a estar caseiro. Então, estamos presos num projeto que, até agora, não conseguiu avançar para além da primeira fase. Essa, pelo menos, é a nossa avaliação. E para as pessoas que julgam o livro pela capa, pelo nome, a ideia é dizer que Donos do Morro, se eles fizerem um trabalho de ler somente a introdução, vão ver que o que nós desejamos é que o morro não tenha nenhum dono para além dos seus próprios moradores. Muito obrigado pela sua presença.